Beleza, turminha? Para quem não me conhece, sou o TJ Mendes, do canal TJ Mendes, aqui de Floripa. E os meus vídeos ali são direcionados à linha automotiva, linha leve. E hoje nós vamos mexer, é uma Mitsubishi Outlander, ela é uma 2012-2013, motor 3.0 V6. Então, é isso ali, essa bruta. O cliente reclama que ela tem um barulho forte na suspensão traseira. Eu fiz um pré-diagnóstico ali e coloquei no Elevacar. Não identifiquei barulho, porque ela forçou a suspensão, aí não identifiquei nenhuma folga. Fiz o teste ali no chão, identifiquei que o estabilizador, a bucha central do estabilizador tem folga. As duas buchas centrais, né, do estabilizador traseiro. E o barulho fica um barulho bem forte. Aí eu vou mostrar para vocês ali onde que está a folga ali, beleza? E às vezes a gente pensa, é amortecedor que está com folga e faz o barulho e tal, mas é uma simples bucha ali que faz aquele barulho forte ali, beleza? Então essa é só uma dica rápida ali, fiz um videozinho bem rapidinho ali, só para mostrar o defeito, né, o barulho que faz, e a folga ali, o que acontece, ok? Então galera, acompanhe comigo ali o vídeo até o final que eu vou mostrar ali os detalhes ali, beleza? E aproveite, se gostarem do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Bora lá dar uma força no canal TJ Mendes de Floripa. Esse carro ele tem o vídeo da troca da correia dentada e também vou deixar linkado aqui a troca das velas, tá? Como fazer a substituição das velas de ignição desse carro, beleza? Também vou deixar o link aqui em cima. E vou deixar o link da troca da correia dentada também desse carro, beleza? Bora lá grudar no bruto então? Logo após a vinheta. Beleza, turminha, a bruta que nós vamos mexer hoje é esta Mitsubishi Outlander. Ela tem um barulho na suspensão traseira. Eu tentei identificar ali com ela no Elevacar, não consegui identificar. Aí eu vi que o problema é na barra estabilizadora. Ela tem uma folga na bucha da barra estabilizadora. Então, com o carro no chão, aí eu fiz a movimentação e descobri que o barulho é ali. Eu vou tirar as buchas ali da barra estabilizadora e vou mostrar para vocês onde que é a folga ali, beleza? Então bora lá grudar nessa bruta. Bom, turminha, aqui embaixo da suspensão, ó, eu verifiquei todas a bucha de amortecedor, essas buchas aqui, ó. Inclusive dei uma desmontada ali para poder verificar e não achei folga alguma, tá tudo bem justinho, não tem folga nenhuma. A bieleta aqui, essa aqui também, ó, tá bem justinha, não tem folga, tá? Eu consegui identificar ela aqui, ó, a folga no estabilizador. Aqui, ó. Uma folga aqui na bucha, ó. Ela tem, ó, essa folga. Aí eu soltei a abraçadeira, tá? E agora eu vou colocar a bucha nova ali. Vamos botar a bucha nova ali nos dois lados, porque ela tá com folga nos dois lados. E o barulho aqui na traseira fica bem forte. Às vezes a gente pensa até que é alguma bucha que está com folga pela pancada, pela batida, né? E não, me surpreendeu, estava bem justinha toda a suspensão dela, o amortecedor também tá bom. É só aquela bucha ali mesmo, então já vamos botar uma nova ali já. Beleza, turminha, então essas aqui são as duas buchas do estabilizador traseiro. Essa é a referência da bucha, o número original. Essa é uma bucha original da Mitsubishi, né? Foi pego na concessionária Mitsubishi. Então é essa bucha que nós vamos colocar. Ó, as duas originais, as buchas novas. Ó, então a folga que deu lá foi aqui no meio aqui, ó, tá? Porque ela cria uma folga grande aqui no meio e aonde dava aquelas pancadas lá, aquelas batidas, né? Então nós vamos botar a buchinha nova ali. E depois vamos dar uma volta com o carro, ver se parou o barulho. O cliente reclama que está com um barulho bem forte. E realmente dei uma volta com ela. Ela faz um barulho bem forte no estabilizador. Então bora trocar ali. Então já coloquei a bucha nova no lugar.
Um detalhe, eu não uso nenhum lubrificante, nem vaselina, nada aqui na bucha, tá? Porque quando a gente põe qualquer lubrificante, qualquer vaselina ou coisa parecida, ela acaba gastando mais rápido a bucha. Então aqui na verdade vai só a bucha mesmo, né? Coloca a abraçadeira ali, ó. E agora vamos colocar os parafusos ali no lugar. Esse é do lado direito. Então aqui já coloquei o parafuso. Agora vamos só dar o aperto aqui nele, né? Então aqui o lado direito já está apertado, agora vamos fazer o lado esquerdo. Bora lá. Ó, aqui está finalizado, tudo certinho no lugar. Agora vamos para o lado esquerdo. Bom, esse aqui é o lado esquerdo. Vou mostrar ali a folga que ela tem. A folga dela, ó. Ó. É aqui na bucha. Então agora vamos tirar fora, vamos trocar esse lado também. Ó. Então essa é a folga que tem ali, ó. Ó, com a bucha fora dá pra ver bem, ó. Ó, que aí não tem o peso do estabilizador, né? Então nós vamos tirar fora. Vamos tirar fora aqui também. E vamos botar a bucha nova ali. E essa bucha aqui de preferência tem que ser usada original, tá? Porque esse carro é muito pesado, né? Então, se não botar a bucha original, ela não aguenta. Ele trabalha muito a suspensão traseira, né? Ela tem vários braços e tirantes e tal. E aí se colocar uma bucha não original, ela não aguenta. Tem que ser a bucha original para ela suportar essa pressão de peso, né? Bom, então eu já coloquei os parafusos, né? Agora é só dando o aperto aqui, dando o aperto final. Prontinho. Aí já tá finalizado ali com a bucha no lugar. Aqui já dei uma revisada nesse lado, na suspensão também tá tudo ok. Essa bieleta aqui também tá justinha, não tem folga, tá bem tranquilo. Então agora vamos botar a bruta no chão e dar uma volta para ver se parou a barulheira. Bora lá então. Turminha, então tá pronta essa bruta, já dei uma volta com ela, ficou funcionando bonitinho, acabou a barulheira, tudo certinho. Agora é só liberar para o cliente e mais um cliente feliz. Tudo tranquilo, tudo certinho agora. Bora lá então, molecada. Beleza, turminha, então finalizei ali a bruta, tá tudo prontinho, já troquei as duas borrachas centrais do estabilizador, parou aquela folga, dei uma volta ali com o carro e parou aquele barulho forte que tinha na suspensão traseira. Agora tá tudo certinho ali e foi bem simples de resolver o problema, tá? Então fica a dica ali, às vezes a gente pensa, é amortecedor que tá batendo e tal, e não, o barulho era só nas buchinhas do estabilizador mesmo, beleza? Então galera, não esquecem, se gostarem do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Qualquer coisa, façam os comentários aqui que eu sempre respondo, beleza? Esse carro ele tem o vídeo da troca da correia dentada e também vou deixar linkado aqui a troca das velas, tá? Como fazer a substituição das velas de ignição desse carro, beleza? Também vou deixar o link aqui em cima. E vou deixar o link da troca da correia dentada também desse carro, beleza? Então galera,
Um abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.